Você sabia que o boleto de cobrança ainda é um dos meios de pagamento mais utilizados do Brasil? Meu nome é Renan, eu sou da PlugBank aqui da Tecnospeed e hoje eu vou te falar um pouco mais sobre o boleto e como você pode gerá-lo. Mas antes, se inscreve no nosso canal para acompanhar tudo que passa por aqui. Nas vendas presenciais, o dinheiro em espécie é o método de pagamento mais utilizado no Brasil. Mas no caso das vendas online pela internet, o boleto ainda é o método preferido. De acordo com informações divulgadas pela Febraban em 2019, cerca de 3,7 bilhões de boletos são gerados anualmente para o pagamento de vendas de produtos e serviços. É um número super expressivo. Para gerar boletos, tanto as pessoas físicas quanto as pessoas jurídicas devem procurar uma instituição financeira ou uma plataforma de cobrança. É importante saber que um boleto consiste em um título de cobrança, emitido por uma instituição bancária. Para que uma empresa consiga gerar boletos e disponibilizá-los como uma forma de pagamento, é preciso escolher um banco, uma fintech ou uma plataforma de sua confiança para viabilizar esse serviço. A emissão de boletos pode ser realizada por empresas intermediadoras também. Essas plataformas permitem fugir dos contratos burocráticos típicos de instituições bancárias e atuam como uma ponte financeira entre a empresa e os clientes. Assim como acontece com empresas, as pessoas físicas também podem emitir boletos por meio de um banco ou de uma empresa intermediadora. Mas isso não é uma regra, já que nem todos os bancos disponibilizam esse serviço para pessoas físicas. Existem várias ferramentas que disponibilizam a emissão de boletos para pessoas físicas, cada uma com suas respectivas tarifas e especificações. Como dissemos, alguns bancos oferecem esse serviço a partir do acesso pela internet de um sistema. Outra ferramenta bastante famosa para esse fim é a Gerencianet, uma plataforma financeira pioneira no serviço de emissão de boletos. Com ela, você não precisa se preocupar em lidar com bancos e pode parcelar em até 12 vezes o envio de boletos recorrentes e automáticos. A Azaz é outra plataforma que permite a emissão de boletos de forma rápida. O legal dessa opção é que a cobrança pelo serviço acontece quando o cliente efetivamente paga o boleto. Outro benefício é a régua de cobranças automáticas, um recurso que envia notificações por SMS e e-mail antes e depois do vencimento. Com a quantidade de boletos emitidos pelas empresas costuma ser bem maior do que pessoa física, é recomendado que a emissão de boletos seja feita através de um software de gestão. Quando o sistema de gestão já possui a funcionalidade de gerar boleto, não é necessário digitar manualmente todas as informações, o que torna o processo mais rápido e minimiza as chances de erros. Você já conhece a nossa API de boletos? Se ainda não, não perca tempo. Solicite a solução de boletos da Tecnospeed para desenvolvedores do seu sistema. Depois que ele souber de todas as vantagens, será impossível não liberar essa funcionalidade para a sua empresa no software que você utiliza. A Tecnospeed é referência em soluções financeiras. Contamos com a expertise dos melhores profissionais, garantimos a qualidade da nossa solução e já são mais de 30 bancos homologados disponíveis. Clique no link que está aqui na descrição do vídeo para saber mais sobre essa solução. E nunca é tarde de lembrar. Deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no nosso canal para ficar por dentro de todas as novidades do universo da tecnologia. E eu te vejo na próxima.